and bad mistakes. I've made a few. I've had my share. Carrinho Agas 2019, o Oscar do Varejo aqui no Grêmio Náutico União. Eu tenho hoje de conversar com Silvestrin, qualidade natural, o doutor Silvio César Zilli, diretor comercial, vai receber o prêmio hoje à noite. Senhor Silvio, sentimento, a dimensão de ter um trabalho reconhecido, principalmente pela Agas, um prêmio tão importante. Então, boa noite a todos. A gente fica muito feliz, né? Porque é uma premiação, é realmente o Oscar da fruta. A gente trabalha o ano todo produzindo e cuidando das frutas, trazendo o que tem de melhor. Buscamos muito as frutas mais doces, mais saborosas. E quando a gente é premiado assim, a gente percebe que o nosso trabalho está sendo reconhecido. Então, para nós é uma noite muito feliz, a gente está muito contente. A nossa empresa é uma empresa da área da produção agrícola, né? E a gente está muito feliz por estar aqui hoje e recebendo essa premiação. A Silvestrin sempre trazendo qualidade do campo para a cidade. Senhor Silvio, conte-nos um pouco do trabalho que foi desenvolvido esse ano pela Silvestrin. Então, esse ano é um ano assim, que foi um ano bom para nós, é um ano que a gente teve uma boa produção de frutas. Desde o início do ano, a gente conseguiu também ter um trabalho forte todos os meses do ano. A gente está conseguindo manter um volume alto de produto durante todo o ano. E assim, um dos principais motivos, eu acho, desse crescimento é a questão da qualidade. A gente está muito focado no produto de melhor sabor e também nas frutas, né, de melhor qualidade. E isso está ajudando muito o consumidor hoje, procura produtos bons. E o preço é uma coisa importante, mas não é o mais importante. Então a gente percebe assim que nosso cliente está sendo satisfeito com produtos bons e por isso estamos aqui hoje. Parabéns ao Silvestrin, parabéns ao Silvio, que hoje vai receber o Oscar do Varejo. Muito obrigado. Quero agradecer aos clientes, nossos clientes, os supermercadistas e o consumidor final, que no, né, tanto nos prestigia com essa fruta, né, com essa premiação hoje. Então a gente está muito feliz por isso. Supermercado é um setor que ele se reinventa diariamente, 24 horas por dia. Esse é o grande segredo? Realmente, ele é o reflexo do consumidor. O supermercado vive a emoção das pessoas. E isso aqui é o reflexo que todos nós acreditamos em dias melhores. Então as pessoas estão aqui comemorando, acreditando em boas vendas no final de ano. Isso aí, casa cheia. Todo mundo querendo fazer o melhor. Carrinho Agas é o Oscar do supermercado? O Oscar do varejo. 42 personalidades e empresas sendo agraciadas para o sucesso de todos. Presidente, público de decisão de Libertadores hoje aqui. mas todo mundo torcendo para o mesmo lado, né? Não tem. É tudo, aqui tem todo mundo, é gremista e colorado, mas todo mundo quer o mesmo resultado. Sucesso para todos. Obrigado, presidente. Mais uma vez eu quero cumprimentar por a sua grande liderança e pela longevidade da sua liderança e do seu sucesso. O grupo unido, forte, a equipe maravilhosa, fica tudo fácil aí, dia a dia. O treinador vai. Treinador vai, cara. Obrigado. Valeu. Obrigado.